A mentira e a dissimulação, a fake news, por exemplo, não é uma coisa agora dos nossos tempos, mas é uma coisa que já vem há muito tempo. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos. Nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teóses. Viva de Coriezo. Pero Cor Maria, nesse dia 2 de abril de 2024, nós estamos na nossa oitava de Páscoa. Esse 8 dias, ou 7 dias aí, a gente fala oitava porque é 8 dias, que a Igreja pede para nós comemorarmos na liturgia a Páscoa de nosso Senhor Jesus Cristo. Então hoje é a solenidade e a gente então aí celebra como se fosse de fato mesmo no domingo, né? Com glória, e nós vamos então aqui meditar o Evangelho da Ressurreição. Nessa terça-feira é sugerido para nós Mateus no capítulo 28, versículos de 8 a 15. E o detalhe hoje aqui, que me chamou muito, mas muita atenção no Evangelho, é que espalharam uma notícia que os discípulos roubaram o corpo de Jesus. No versículo 11 até no versículo 15, ali os sacerdotes, os príncipes da lei, sabendo que Jesus estava ali aparecendo, ressuscitado, começaram então ali a sentir medo e não queriam sair por baixo, não queriam reconhecer a derrota deles. Não reconhecendo a derrota deles, eles começaram a espalhar essa mentira e deram uma suma de dinheiro aos soldados, dizendo que à noite os discípulos vieram e roubaram o corpo do Senhor. E esta voz divulgou-se entre os judeus e dura até o dia de hoje. Uma mentira dita mil vezes, ela vira uma verdade. E até na ressurreição do Senhor, aqui se encontra mentira. A mentira e a dissimulação, a fake news, por exemplo, não é uma coisa agora dos nossos tempos, mas é uma coisa que já vem há muito tempo. São João Crisóstomo comenta na Catena Áurea sobre esse episódio, que eu acho interessante. Ele comenta o seguinte: como poderiam os discípulos tê-lo roubado, sendo pobres, ignorantes e não ousando sequer aparecer em público? Se mesmo vendo Cristo vivo, eles fugiram, como não temeriam tamanha multidão de soldados estando ele morto? Acaso poderiam ter roubado a porta, derrubado a porta do sepulcro? Esta era uma pedra grande que necessitava de muitas mãos para ser removida. E acaso não estava selada? E por que não o roubaram na primeira noite, quando ninguém ainda guardava o sepulcro? Pois foi no sábado, quando pediram a guarda a Pilatos, e depois o que significavam aqueles sudários que Pedro viu caído no solo. Portanto, se quiserem roubá-lo, não teria roubado o corpo nu, não só para não o injuriar, mas também para não demorar na saída, permitindo que os soldados o detivessem, principalmente porque a mirra estava presa ao corpo e às vestes, e sendo tão pegajosa, não poderia facilmente separar as vestes do corpo. Portanto, não é persuasivo o que se disse a respeito do roubo. Assim, os que se empenham ao dizer isso para obscurecer a ressurreição colaboram para fazê-lo brilhar mais. Olha aqui, olha a mentira. Quando ela combate a verdade, ela faz a verdade brilhar muito mais. Assim, os que se empenham em dizer isso para obscurecer a ressurreição colaboram para fazer brilhar mais ainda a ressurreição. Com efeito, quando dizem que os discípulos o roubaram, confessam que o corpo não está no sepulcro. Que o roubo é falso, demonstra tanto a guarda dos soldados quanto o pavor dos discípulos. Não tem como. Podem inventar toda espécie de mentira e de maldade, a verdade, ela é soberana. Se a verdade ela não aparecer agora, um dia ela vai aparecer. A verdade que tentaram maquiar, que tentaram ali dizer que era uma mentira,
é que Jesus Cristo está vivo, ressuscitado, e isso ninguém consegue contradizer. Pela intercessão de São Charbel de Magluf, São Padre Pio de Pietrelcina e Santa Teresinha do Menino Jesus e o Doce Coração de Maria, Deus Todo-Poderoso os abençoe. O Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.